Chega, Deus! Você vai aguentar. Oh!
Você parece aflita, Cassandra. Esta baía parece familiar, de certo modo. Um pássaro pode migrar pelo clima, mas sempre reconhecerá seu ninho ao voltar. Esta é Esparta! Acho que não sou bem-vinda. Não tenho tanta certeza, Cassandra. Mas sei que quando for a hora certa, sempre voltamos para casa. Onde fica sua casa, Batalhança? Guardarei essa história para outro dia. Comandante ausente, liberados até receber as novas ordens. Escutem! Vou falar isso só uma vez. Seguraremos frente com o cu de porco. Todos calados! Escutem, inúteis! Alguns de vocês acham que porque vocês nasceram na Lacônia, vocês têm o direito de viver na Lacônia. Meu bode é mais velho que ele. Mas ele fala como se fosse rei. Mata nossos homens, rouba as galinhas. Todos estão apavorados. É permitido que continuem vivos, desde que sustentem o exército espartano. Os espartanos têm muito mais medo de vocês. Mas eles são soldados treinados. Nós somos do campo. Helena, vocês são muitos. Vamos fazer tumulto. Que tal? A produção de vocês está uma bosta de égua. Olha isso. Você tem cara de bosta de égua. O que está fazendo? Eu falei, começando um tumulto. Acha que quero estar aqui? Queria estar em Esparta, brigando ou trepando. Você não briga nem trepa melhor do que um saco de trigo. Está funcionando. Esparta dá tudo para vocês. Terra, proteção contra seus inimigos. Preciso de proteção. Eu quero um pônei. Quem ousa falar enquanto estou falando? Helotas não serão mais massacrados. Somos muitos. Você é um. Somos muitos. Você é um. Abaixo a Cripteia. Esse é o seu fim!